Calcule a variação de entropia quando, num processo, a pressão constante, então, primeira informação importante, né? Pressão constante de 1 atm se transforma integralmente em vapor, 3 kg de água, que se encontra inicialmente no estado líquido, à temperatura de 100 graus Celsius. O calor de vaporização da água está dado aqui, né? Então, vamos reunir as informações. A pressão vale 1 atm, a massa de água vale 3 kg. A temperatura vale 100 graus Celsius e o calor latente da água 5,4 vezes 10 a quinta caloria por quilograma. Bom, beleza. A gente quer calcular a variação de entropia, então a gente sabe que a variação de entropia num processo, né, conforme está sendo colocado aqui, que é o processo a pressão constante, pode ser calculado por Q sobre temperatura, né, quantidade de calor fornecida pela temperatura. Então nós teremos aqui que a gente está querendo transformar, vaporizar a água, né? Então a gente está falando sobre uma transformação de estado. Então a quantidade de calor envolvida nesse processo aí, como ele já está a 100 graus Celsius, né, eu não preciso variar a temperatura dele para vaporizar, eu só preciso transformar a água. Então eu tenho que a quantidade de calor pode ser calculada por massa vezes o calor latente, né? Então agora o único cuidado que a gente precisa ter aqui é verificar se as unidades estão de acordo com aquilo que a gente quer obter, né? A gente vai obter a variação de entropia em caloria por Kelvin. Se assim for, a gente já pode simplesmente substituir os dados e terminar a questão, né? Então vamos fazer isso. A massa é 3 kg, o calor latente é 5,4 vezes 10 a quinta e a temperatura em questão aí é 100 graus Celsius, mas a gente precisa disso em Kelvin, né? Então vamos somar 273. Vou ficar com 373 Kelvin. Então, 3 vezes 5,4. Então, isso dá 16,2 sobre 373 vezes 10 à quinta. Então, agora é 162 dividido por 373. Isso dá 0,04343 vezes 10 à quinta. Ou então, passando para a notação científica, né? 4,34 vezes 10 ao cubo é calorias por Kelvin. Beleza?